Se você vir um capivara parado ao lado de um jacaré, não vai acreditar no que está vendo, mas isso é perfeitamente natural para os capivaras, pois os capivaras são animais extremamente tranquilos. Em caso de perigo, eles podem mergulhar na água num instante e desaparecer. Conhecidos por adorarem água quente, os capivaras parecem entrar em êxtase quando veem água quente. Em dias quentes, elas quase não saem da água. Não há praticamente nenhum animal com o qual elas não se deem bem. Esse animal social vive em grupos de cerca de 20 indivíduos. Em média, me deu vontade de ser uma capivara.